Fala galera, muito do YouTube, agora eu tô aqui pra fazer outro review. Agora eu vou, pela foto vocês podem ver, né? Eu vou fazer o review do Finn McMissile. Finn McMissile, ele é um agente britânico que ele trabalha junto com o Relâmpago McQueen. Relâmpago McQueen. O Matt, a Holly. Hot Talk Red Line, que é aquele carro azul escuro que morre no filme. Vila Turbo, que é aquele carro, que é aquele primeiro carro que aparece no filme. O Siddeley, que é o avião de espionagem deles. Aí, depois da morte de dois agentes, por causa do professor Zundapp. O Finn, a Holly. E o... passar a trabalhar junto com o Matt. Aqui, ó, os três agentes. E ainda continua trabalhando com o Siddeley. O Siddeley, dá pra ver o A-103 que aparece no, na cauda dele, ó. Carrinho de plástico de pulsão. Ei, ultimamente, ó, eu me inscrevi em uns canais e lá eu deixo os meus likes, sabe, gente? Mas esses canais vêm no meu e costumam colocar uns comentários meio desagradáveis. Bem, mas acho que entenderam o que eu quero dizer com essa mensagem. Bom, espero que vocês tenham gostado, tá?